Começando mais um vídeo aqui no canal da J Carburadores. Eu tava começando a desmontar sem gravar. Cabeça tá meio doida. Sempre digo, é muita coisa para fazer para uma pessoa só. E você fica meio piradinho de vez em quando. É desmontar, é lavar, é montar, postar no correio, responder zap, comentar no YouTube. Muita doideira para uma pessoa só. Isso aqui é o futuro Terminator do. Deixa eu ver aqui na caixa de quem que é, do Paulo Roberto, lá do Jardim São Quirino, São Paulo. Daquelas carcassinhas antigas ainda. Tá antiga igual a minha voz hoje. Esse negócio de esquenta e esfria, haja garganta. Das antiguinhas, mas tá bem conservada ainda. Tem uma amassadinha aqui clássico, né, desses carburadores. Pessoal, às vezes quer afastar um pouquinho o giclê de lenta porque está entupido ou o giclê de lenta está pequeno. Aí dá essas marteladinhas aqui. Vamos desmontar. Continuado, já está tudo desmontado. Replanado aqui o futuro Terminator do Paulo. Tampa do diafragma. Tô meio cego. Aqui é a ferragem que vai pro banho de bicromatização ou zincagem, cada um chama de um nome. Aqui uma boia original da Solex ainda. Vou fazer um teste nela, deixar ela mergulhada na gasolina para ver se ela tá furada ou não. Se não tiver furada, aproveitar mesmo que é uma boia de qualidade. No próximo vídeo eu já volto com ele lavado e torneado. Tornei aqui para 32 e aqui em cima para 25. Terminator do Paulo Roberto está aqui, ó, no produto, soltando a sujeira. Daqui a pouco eu vou passar ele no brilho. LDF do Jefferson já está aqui fervendo no produto, retirando toda a sujeira. Daqui a pouco eu vou passar ele no abrilhantador para ficar clarinho. O carburador já está pré-lavado, mostrando as corrosões ali dentro, né, de esse combustível ruim de hoje em dia. Já cansei de falar nos vídeos, pois na hora que eu for fazer uma lavagem final, vou dar uma lixadinha aqui dentro também, né? Foi feito uma pré-lavagem para poder fazer o torneamento. Já está reaberto para 32 e 25. A tampa também não está bem mal lavada. Aqui eu vou fazer um torneamento aqui agora. Agora já está lavado, limpeza definitiva, né? Agora vamos para a montagem. No próximo vídeo já volto com ele montado. Já sumiu bem as manchas que tinha aqui na tampa. Na cuba também já deu uma boa clareada. Essa carcassinha daquelas antigas que tem o símbolo da Volkswagen ainda. Vou fazer um embuchamento agora e montagem. No próximo vídeo já pronto. Aqui a ferragem que eu vou colocar nele, tá separadinho aqui. Tampa de diafragma planadinha. Ficou pronto o Terminator do Fusca 1.5 do Paulo Roberto, lá do Jardim São Quirino, São Paulo. Coloquei umas fotos dele como é que estava antes quando chegou pra mim. Carcassinha da Volkswagen. Tá bem rodadinha já, porque é uma carcaça antiga, né? Mas ficou bem legal. Só enviar agora lá pro Paulo Roberto. Paulo Roberto.
pro próximo agora que tá pré-montado.